Fala galera, eu sou o Fepa do BJJ Stars e hoje o BJJ Stars Confere vai ser aqui, na Academia Infinity. Você que não se inscreveu no canal ainda, bora lá se inscrever, deixe seu comentário, dê o seu like e ative o sininho de notificação para você ficar por dentro. E outra, divulgue para os seus amigos, beleza? Para vocês ficarem por dentro de tudo o que acontece no BJJ Stars. O BJJ Stars Confere de hoje vai ser aqui na categoria faixa marrom, peso médio. Representando a casa, Fari Alves. Kg e 300 gramas para Fari Alves. Meu nome é Alexandre Alves da Silva, eu treino na Infinity Jiu-Jitsu, sou faixa marrom. Nunca lutei em nenhum evento da BJJ Star. Tranquilo, não tem novidade, é um treino diário. Vai ser mais um treino em poucos. Seja uma luta bem pegada, que faça valer a pena. E para enfrentá-lo, representando a academia Cícero Costa, Felipe Pereira Rocha. Kg e 700 gramas para Felipe Pereira Rocha. Meu nome é Felipe Pereira Rocha, tenho 26 anos, sou da cidade de Socorro, interior de São Paulo. Sou de uma filial da Cícero Costa lá. Estou achando muito legal estar participando do BJJ Confere, acho que é uma ótima oportunidade para nós atletas que vem querendo ganhar destaque, né? E espero fazer uma boa luta, estou preparado, treinei bastante para isso, né? Quero dar um show para o público. Queria agradecer primeiramente a Deus, agradecer o BJJ Stars por essa oportunidade, o FEPA. Também queria agradecer meus patrocínios, Monjolinho, Parque Aventura da cidade de Socorro, Academia Esportes Sem Limites e também a Selaria LM. Ô, Mate! E o vencedor por finalização, representando a academia Cícero Costa, Felipe Pereira Rocha. Lutaço, e você que gostou e quer participar do BJJ Stars, entre em contato, tá lá nos nossos destaques do Instagram. Entra lá, preencha a sua fichinha e se cadastre no BJJ Stars Confere. Quem sabe você é o próximo a ser chamado e fazer parte dessa grande festa. Beleza? E se você ainda não se inscreveu no canal, corre lá, inscreva-se no canal, é muito importante que vocês nos acompanhem. Ative o sininho de notificação para ficar por dentro de tudo que acontece no BJJ Stars. Beleza? Um grande abraço. Os...